TV Artilheiro. Hoje, Wilson, conta um pouco aí da tua trajetória até chegar ao Fortaleza e como é que foi essa adaptação aqui com o grupo. Meu nome é Geilson, tenho 19 anos, sou de Salvador. Um pouco da minha trajetória. Passei 2 anos no Palmeiras e vim para cá para Fortaleza, para o Sub-20, para jogar a Taça São Paulo. Fui treinando, o Rogério me observou nos treinos e gostou, me puxou para a equipe principal. E trabalhei, ele foi observando, me relacionou para vários jogos. E agora é só continuar trabalhando, esperar a oportunidade aparecer para aproveitar da melhor forma. Qual é a tua principal característica? Você é um volante, mas é um volante mais pegador, um volante que sai mais pro jogo? Conta aí um pouco da tua característica. Eu jogo de primeiro e de segundo. Se precisar para jogar de primeiro, para ser pegador, eu pego. E também gosto de jogar, de armar o jogo. Primeiro e segundo volante. Perfeito. Como é que foi a tua experiência no Palmeiras? Parece que você jogou até uma competição internacional, é isso? Joguei o Mundial Sub-17. E também viajei para várias internacionais e joguei a Copa do Brasil Sub-20, fui campeão e foi uma experiência grande. Bom, essa experiência internacional, você inclusive teve pelo Fortaleza ao viajar para Buenos Aires, para o jogo contra o Independiente, também outra experiência importante na sua carreira. Nossa experiência única, agradecer muito ao professor Rogério, que me deu essa oportunidade de viajar para um jogo tão importante para o Fortaleza, que era um jogo de sul-americano. Eu fui relacionado e experiência única, que não dá para explicar. Você já teve, inclusive, a oportunidade de ter no Castelão acompanhado e ter, inclusive, relacionado o contato com o torcedor tricolor. Como é que foi aquele primeiro contato com a torcida? Tava antes do aquecimento, já estava já emocionado, porque eu nunca tinha visto aquilo. Torcida de outro mundo, cantando, fazendo aqueles mosaicos, era coisa de outro mundo mesmo. Coisa que nunca vou esquecer, vai ficar sempre na minha memória. Perfeito. Então conta um pouco agora desse processo agora de férias que não eram programadas, de treinos virtuais e de treinos agora com o grupo. Como é que tem sido para vocês todo esse momento, algo que nunca ninguém esperava no momento de pandemia? É uma coisa que eu nunca vivi. E a gente estava treinando todos os dias, o grupo todo, de maneira virtual, junto com o professor Danilo, diversos outros, Emerson. E a gente estava treinando, se dedicando ao máximo todos. E só esperando essa volta. E graças a Deus voltamos. E estamos fazendo o que mais a gente gosta, só esperando a hora de voltar tudo normal aí e estrear. TV Artilheiro.